Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at portuguesepod101.com. Oi gente, hi everyone, Paloma here. E aí, tudo bom? Yay, e how are you? Welcome to Top 10 Phrases to Amaze Native Speakers. Além do português, eu também sei outras línguas. Apart from Portuguese, I can speak other languages as well. If you say this phrase in Brazil, people will be so jealous at you because many Brazilians can't even speak English. So if you just say Eu posso falar outras línguas também, I can speak other languages as well. They will be like, Okay, he's a genius. Ele é um gênio. Além do português, eu também falo inglês, francês e espanhol. Apart from Portuguese, I can also speak English, French and Spanish. Especially for people that can speak Portuguese, Spanish. Even French and Italian are very easy, not very easy, but easier to learn. Estou aprendendo português sozinho. I'm learning Portuguese by myself. I think it's a pretty amazing sentence to say because people usually go to language schools in Brazil to learn English and Spanish usually, but if you just say, you know, I'm learning that by myself, they will be like, wow. Não, eu não vou para a escola. Eu estou aprendendo português sozinho. No, I don't go to school. I'm learning Portuguese by myself. Estou estudando português faz 10 anos. I've been learning Portuguese for 10 years. That's a pretty long hard working path, right? Eu sei português porque eu estou aprendendo português faz 10 anos. I know Portuguese because I've been learning Portuguese for 10 years. Eu entendi tudinho que você disse. I completely understood everything you said. Using diminutives in Portuguese sentence shows that you can, you know, play with the language. So it seems like you're fluent in the language. If you say tudinho, that means small everything. <laughs> Sounds like very Portuguese, very Brazilian. Não precisa repetir. Eu entendi tudinho o que você me disse. You don't need to repeat. I completely understood what you said. Eu consigo assistir filmes em português sem legendas. I can watch movies in Portuguese without subtitles. Famous Brazilian movies you should watch are City of God, Cidade de Deus, or Tropa de Elite, The Elite Squad, which are all-time famous movies in here. Não precisa se preocupar. Eu consigo assistir filmes em português sem legenda. You don't need to worry. I can watch movies in Portuguese without subtitles. Levo apenas um ano para me tornar fluente. It took me only one year to become fluent. I think If you're a native Spanish speaker, you might say levou apenas um ano. But if you're English speaker, it might take a little longer if you don't dedicate, you know, all your time to learn Portuguese. If someone tells you, "Wow, seu português é ótimo!" "Wow, your Portuguese is great!" You can answer, "Não é nada, levou apenas um ano para me tornar fluente." "No, it's nothing. It took me only one year to become fluent." Obrigada, mas na verdade eu não sou brasileira. Thank you, but I'm not Brazilian actually. Yeah, I think that's the most amazing phrase you want to hear. Nossa, eu achei que você fosse brasileira. Wow, I thought you were Brazilian. Obrigada, mas na verdade eu não sou brasileira. Thank you, but actually I'm not Brazilian. Português é divertido e fácil de aprender. Portuguese is é fun and easy to learn. If you tell this phrase to your friends, I think they'll be amazed because we know portuguese is not that easy and you just say não, não é difícil português é divertido e fácil de aprender no it's not hard portuguese is fun and easy to learn posso memorizar umas cinquenta palavras novas por dia em português i can memorize around 50 new portuguese words a day um yeah that's pretty amazing usually people can memorize 10 to 20 words a day but if you say you can memorize 50 they will be like Wow. Another word for memorize would be decorar, to know by heart. Você pode me ensinar mais? Eu posso decorar umas 50 palavras por dia em português. You can teach me more. I can memorize around 50 new words a day in Portuguese. Vou falar português como um falante nativo em 3 anos. I'll speak Portuguese like a native speaker in 3 years. That's a bold challenge, but If you're up to it, I think that's totally doable to learn and to be fluent in a language in three years. I'll study a lot and I'll speak Portuguese as a native speaker in three years. The end. Acabou. That's it for today. Thanks for watching, and I hope you enjoyed our video and subscribe to our website and our channel. See you next time. Ciao. Portuguese. You can speak other languages as well. Portuguese, Japanese, Chinese, no, Chinese. Nihao. How are your Portuguese listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? A TV está transmitindo a previsão do tempo. Qual é a previsão do tempo para a próxima semana? Aqui está a previsão do tempo para a próxima semana. Na primeira metade da semana, vários dias estarão ensolarados com nuvens ocasionais. Na segunda metade da semana, deve ficar mais nublado e vai chover em alguns lugares. No meio da semana, quando o tempo começa a piorar, haverá algumas tempestades. A temperatura máxima será a mesma que a média do ano e vai até cerca de 20 graus na primeira metade da semana. Mas no final da semana vai ser menor do que a média do ano, caindo entre 18 e 15 graus. A temperatura mínima continuará a ser de 7 a 8 graus, o que é um pouco menos do que o normal. Amanhã será um domingo ensolarado e vai ser um clima perfeito para um feriado. Qual é a previsão do tempo para a próxima semana? A TV está transmitindo a previsão do tempo. Qual é a previsão do tempo para a próxima semana? Aqui está a previsão do tempo para a próxima semana. Na primeira metade da semana, vários dias estarão ensolarados com nuvens ocasionais. Na segunda metade da semana, deve ficar mais nublado e vai chover em alguns lugares. No meio da semana, quando o tempo começa a piorar, haverá algumas tempestades. A temperatura máxima será a mesma que a média do ano e vai até cerca de 20 graus na primeira metade da semana. Mas no final da semana vai ser menor do que a média do ano, caindo entre 18 e 15 graus. A temperatura mínima continuará a ser de 7 a 8 graus, o que é um pouco menos do que o normal. Amanhã será um domingo ensolarado e vai ser um clima perfeito para um feriado. You are at a bus terminal where you are waiting for your bus. There's a notice posted at the bus stop about a new bus route that will be introduced next year. What is the main advantage of this new bus route? What is the main advantage of this new bus route? The introduction of the new bus eases congestion for each bus on the 301 route. Os novos ônibus diminuem a lotação dos ônibus da linha 301. Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at portuguesepod101.com. How are your Portuguese listening skills? First you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Uma mulher está fazendo uma ligação telefônica para reservar ingressos para uma peça de teatro. Quais dois assentos ela reservou? Teatro Nacional Boa Tarde, pois não? Eu gostaria de comprar dois ingressos para a peça Reilear para hoje às cinco e meia da tarde. Vocês ainda têm dois lugares vazios? Nós ainda temos lugares vazios, mas infelizmente não temos mais cadeiras consecutivas. Se a senhora não se importar, podem ser dois lugares separados? Tudo bem, não tem problema. A senhora tem alguma preferência? Bom... Vocês têm algum assento no corredor? Tem sim. Nós temos um assento no corredor do lado esquerdo do palco e à direita dele, a três cadeiras de distância, temos outro lugar vazio. Do lado esquerdo? Tá bom, eu quero esse assento no corredor, por favor. Tudo bem. E o outro lugar? Vocês ainda têm algum lugar perto do meio do teatro? Os únicos lugares vazios são os da primeira até a terceira fileira. Mas eu não acho muito legal ter os atores cuspindo em mim, não então a sala é relativamente pequena, então eu acho que a senhora poderia desfrutar da peça mesmo sentado no fundo ou na lateral. É mesmo, então eu vou querer aquele outro lugar do lado esquerdo que você me falou antes Quais dois assentos ela reservou. Uma mulher está fazendo uma ligação telefônica para reservar ingressos para uma peça de teatro. Quais dois assentos ela reservou? Teatro Nacional Boa Tarde, pois não? Eu gostaria de comprar dois ingressos para a peça Reilear para hoje às cinco e meia da tarde. Vocês ainda têm dois lugares vazios? Nós ainda temos lugares vazios, mas infelizmente não temos mais cadeiras consecutivas. Se a senhora não se importar, podem ser dois lugares separados? Tudo bem, não tem problema. A senhora tem alguma preferência? Bom, vocês têm algum assento no corredor? Tem sim. Nós temos um assento no corredor do lado esquerdo do palco e à direita dele, a três cadeiras de distância, temos outro lugar vazio. Do lado esquerdo? Tá bom, eu quero esse assento no corredor, por favor. Tudo bem. E o outro lugar? Vocês ainda têm algum lugar perto do meio do teatro? Os únicos lugares vazios são os da primeira até a terceira fileira. Hum, mas eu não acho muito legal ter os atores cuspindo em mim, não. Então, A sala é relativamente pequena, então eu acho que a senhora poderia desfrutar da peça mesmo sentado no fundo ou na lateral. É mesmo? Então eu vou querer aquele outro lugar do lado esquerdo que você me falou antes. Uma mulher está perguntando a um homem em um centro de visitantes como chegar ao aeroporto. Para onde ela irá? Com licença, eu gostaria de ir para o aeroporto? Você poderia me dizer como chegar lá? Lógico, tem várias maneiras de chegar lá. Se a senhora usar o ônibus número 1, um, demora cerca de uma hora e meia até o aeroporto, mas é a forma mais barata. Se a senhora usar o ônibus número 2, demora uns 50 minutos porque é um ônibus direto, mas sai um a cada hora. E é um pouco mais caro. Entendi. E táxi? Tem um ponto de táxi aqui em frente ao centro de visitantes e leva uma hora mais ou menos. Mas vai ser muito mais caro que o ônibus, porque eles usam a via expressa e cobram a mais pela bagagem grande. Ah, e não dá. É muito caro para mim. Aliás, por acaso a senhora comprou alguma coisa no Shopping Plaza durante a sua estadia? Eles oferecem um serviço de translado gratuito do Plaza até o aeroporto para os clientes que tenham feito alguma compra. Sério? Eu não sabia disso, não. Eu ainda não comprei nada, mas eu tenho que comprar souvenir de qualquer forma. E daí, a senhora pode ir com eles. Para onde ela irá? Uma mulher está perguntando a um homem em um centro de visitantes como chegar ao aeroporto. Para onde ela irá? Com licença, eu gostaria de ir para o aeroporto. Você poderia me dizer como chegar lá? Lógico, tem várias maneiras de chegar lá. Se a senhora usar o ônibus número 1, um, demora cerca de uma hora e meia até o aeroporto, mas é a forma mais barata. Se a senhora usar o ônibus número 2, demoram 50 minutos porque é um ônibus direto, mas sai um a cada hora, e é um pouco mais caro. Entendi. E táxi? Tem um ponto de táxi aqui em frente ao centro de visitantes, e leva uma hora mais ou menos, mas vai ser muito mais caro que o ônibus porque eles usam a via expressa e cobram a mais pela bagagem grande. Ah, e não dá. É muito caro para mim. Aliás, por acaso a senhora comprou alguma coisa no Shopping Plaza durante a sua estadia? Eles oferecem um serviço de translado gratuito do Plaza até o aeroporto para os clientes que tenham feito alguma compra. Sério? Eu não sabia disso, não. Eu ainda não comprei nada, mas eu tenho que comprar souvenir de qualquer forma. E daí a senhora pode ir com eles. When learning a new language, it's easy to think, I don't think I'm making any progress. What if I never reach my goals? We all get these thoughts from time to time, but are they worth being scared of? What are the fears language learners tend to have the most? And how can you learn to overcome them? Here are the top four language learning fears, according to our users Number one, I'm not good enough to start speaking yet. This is a pretty common fear or misconception that most learners have. Here's how you overcome it. The best way to get good at speaking is to start speaking from day one. You need to open your mouth and just start talking. If you think you're not good enough, just focus on the lines you want to say. Number two, I'm afraid I'll never be fluent. You've got to set small, specific goals. Make daily goals, like having just a five minute conversation. As these small goals add up, you'll be speaking more comfortably. Number three, I'm not making any progress. There are two things you can do right now use the dashboard to track your progress. Our dashboard shows how much you've accomplished. Or try a harder lesson on our website. The lessons come with line by line translations, and the hosts explain everything. Now you can understand something you didn't minutes ago. Number four, I'm afraid of not understanding anything I hear. This fear can occur when you hear advanced grammar and vocabulary and it just goes completely over your head. To beat this, simply read along with our line by line tool. It's the best way to instantly understand advanced conversations. Translations and scripts are right in front of you. For real life situations, learn useful phrases such as Can you say it more slowly? I don't understand. There's nothing wrong with saying that you didn't understand something. So, these are the top four fears and how to overcome them. Luckily, we also have the perfect tools available to help you conquer your fears. Sign up for your free lifetime account, no credit card required, and you'll get the best free online resources. Don't let your fears stop you. Start learning now. Um homem está fazendo uma queixa sobre os produtos que ele comprou online. O que é que ele vai trocar? Alô, Central de Atendimento ao Cliente Alô, então as minhas compras acabaram de ser entregues, mas não foi isso que eu pedi. Desculpa, o que exatamente está errado? Eu pedi um casaco com três botões, mas o que chegou só tem dois. Eu vejo. Deve ser um modelo errado. Desculpe pelo engano. Nós vamos trocar isto imediatamente, então. Você poderia devolvê-lo para nós por frete a cobrar? Posso. Além disso, esta camiseta é diferente da que eu vi no site. Não é o que eu esperava, então eu quero devolvê-la também. O que é diferente? Eu pensei que era uma camiseta sem gola, mas na verdade é uma camiseta polo com gola. Entendi. Você já tirou a etiqueta? Já tirei, mas ela realmente não é igual à da imagem. Ainda dá para devolver? Senhor, nós temos essa camisa com e sem gola. Nossos dados mostram que você selecionou a com gola. É mesmo. Então eu devo ter clicado no item errado. Podemos trocar um produto se ele estiver com a etiqueta, mas vai ser difícil se ela já foi tirada. Entendi. Então você pode trocar só o casaco, por favor? Lógico. Desculpe o inconveniente. O que é que ele vai trocar? Um homem está fazendo uma queixa sobre os produtos que ele comprou online. O que é que ele vai trocar? Alô, Central de Atendimento ao Cliente Alô, então as minhas compras acabaram de ser entregues, mas não foi isso que eu pedi. Desculpa, o que exatamente está errado? Eu pedi um casaco com três botões, mas o que chegou só tem dois. Eu vejo, deve ser um modelo errado. Desculpe pelo engano. Nós vamos trocar isto imediatamente então. Você poderia devolvê-lo para nós por frete a cobrar? Posso. Além disso, esta camiseta é diferente da que eu vi no site. Não é o que eu esperava, então eu quero devolvê-la também. O que é diferente? Eu pensei que era uma camiseta sem gola, mas na verdade é uma camiseta polo com gola. Entendi. Você já tirou a etiqueta? Já tirei, mas ela realmente não é igual à da imagem. Ainda dá para devolver? Senhor, nós temos essa camisa com e sem gola. Nossos dados mostram que você selecionou a com gola. É mesmo? Então eu devo ter clicado no item errado. Podemos trocar um produto se ele estiver com a etiqueta. Mas vai ser difícil se ela já foi tirada. Entendi. Então você pode trocar só o casaco, por favor? Lógico. Desculpe o inconveniente.